Que bom que você tá gravando Bota uma musiquinha no... Ah, você tá, gra... tá gravando no, no Skype só? Ou tá... Ter... Não, comecei... tô gravando no Audacity no também Ah, tá Meu microfone tá bom aí? Meu áudio? Tá, tá tranquilo Não melhor que o meu Que agora eu tenho um microfone profissional Não sei não Não parece muito profissional Tá, <laughs> ah, o cara vai... Me humilhar assim, pô, eu gastei dinheiro nisso aqui. Brincadeira. E não tá. foi, não, cara, não teve nada a ver com o podcast, tá? Tipo, eu só, <laughs> eu só comprei pra fazer música, tá ligado? Daí acabei comprando um microfone junto, pensei, pô, maneiro. Aí acabou servindo pro, pro podcast e tal. Mas... Não, tá meio estranho hein, do áudio, mas acho que você vai, vai arrumando aí, que alguma hora fica bom. Não que é não. É que se que eu ficar muito longe, um fica baixo. Áudio se eu ficar muito longe fica baixo, se eu ficar muito perto não fica assim ó então é, tipo é. eu tenho que cuidar você já fez muita música não <laughs> dá dá <uma> palha <laughs> é eu consigo tipo eu, te, eu comprei uma mesa de áudio tá ligado aí eu consigo ligar microfone consigo ligar guitarra qualquer instrumento que seja você comprou mas uma mas mesa que tem áudio não, uma mesinha de áudio, cara, uma interface pequenininha. O... Cara, eu acho que... Eu sei que o Petri usa o. Acho que o Hernani usa também esses microfones. Todo especialzinho. Ah, eu fico com o meu de 20 conto mesmo. Nossa, o teu é bom, cara. O teu é bom. Aliás, eu nem, nem paguei nesse fone. Peguei do amigo meu. Peguei emprestado até hoje. Pegou não emprestado e nunca mais vai devolver, né? <laughs> Clássico. Não. Ele, ele é ouvinte, não tem problema, não. Hum. <laughs> tá usando o microfone dele para ganhar dinheiro ainda. Exato. Mas e aí? Qual e aí? que é a boa de hoje? Como é que você vai? Tudo bem? Eu tô bem, cara. Tô tomando um café aqui. Tava planejando beber até morrer, beber até dormir, né? Mas... <laughs> que vida boa, hein? Muito saudável. Aí eu pensei, puta merda, vou ter que gravar um negócio. Eu pensei, pô, vou fazer um cafezinho. Pô, não posso desmaiar de bêbado hoje, como... Como uma quinta-feira normal. É. Domingo, né? Vai ser postado domingo. Então vamos fingir que isso aqui é no domingo. <laughs> é porque domingo você pode mais de bêbado, na verdade. É, pô. Férias Eternas. E aí, cara, você não. Você falou que fez um. Não sei se você quer cortar essa parte depois, mas você falou que fez uma entrevista lá? Não, eu vou fazer a entrevista. Eu vou voltar pro Wage Slave. Quer dizer, se eu passar nessa entrevista. Não tô muito, tô muito afim não, mas vamos ver Uma proposta boa Chegar um cara lá com um pelo nos ombros Gigante Os malucos vão ficar com medo de ser, Não, eu acho que a entrevista vai ser por Por internet, sabe não... Ah, velho, as coisas nem tem mais graça acho, gente, É, véio. acho que nem fazem mais entrevista em pessoa Que merda E esse, esse, esse trabalho aí Nem é pra trabalhar, tipo, de casa eu trabalho em... Eu não falo o que que é Mas é trabalho em pessoa, vamos dizer assim <laughs> tu, vai trabalhar em constru... tu vai virar pedreiro, porra? Uhum. Uhum. trabalhar em construção. Levantar uns muros aí. <laughs> não, é ótimo, porra. Melhor trabalho que tem. Não, você... Fica... Hã? você treina na obra e depois você treina em... na academia. Aliás, uma coisa, eu não sei quem que eu tava falando isso, mas pedreiro é uma das últimas profissões que tem uma estrutura tradicional ainda. Já percebeu isso? Eu, tipo, você... eu tava reassistindo os seus vídeos. E um dos vídeos mostrou, era tipo... Era você falando... Uh... Ah, não me lembro o que você estava falando, mas aí você mostrou a foto de um... Meio. De um maluco brasileiro assim. Pedreiro, tá ligado? Eu pensei, pô, realmente. É tipo, o cara que ainda tá no... Ainda tá no... no trabalho de fato, né? Não tá no meio de um... no escritório lá fazendo bobagem. Ele tá tipo trabalhando mesmo. Não, não, mas presta atenção, olha como interessante a dinâmica do pedreiro. Vou fazer uma pergunta aqui, retórica. Se é, você quer levantar uma casa, você quer construir uma casa Você chama um cara que tem mestrado em engenharia civil Ficou 20 anos na faculdade Ou você chama um pedreiro experiente Pedreiro, né, cara Mas não, porque, Mas, porém Que, eu, que oh. é o seguinte, olha só fala, ah, aí, fala, fala, fala Não, aqui eu ia falar o seguinte O pedreiro, sem o projeto Ele não pode fazer muita coisa né? não, Claro que pode Hum. Tá, continua, continua o que você estava falando. Mas tem muita casa aí que o cara faz de cabeça, sem levantar projeto nem nada. O cara só vai lá e faz. Compra os negócios é. e faz. E qual que é a dinâmica? Ele faz sozinho. é A única coisa que ele tem é um ajudante ali, que é o servente. Por que eu tô falando que é uma dinâmica tradicional isso? Porque literalmente o único, o único jeito de você aprender o que um pedeiro sabe é você sendo o servente dele e aprendendo direto com ele. Entendeu? Ah, exatamente. Você não consegue não, pegar e... esse conhecimento em lugar nenhum. Eu, eu me lembro que eu... há uns... uns dois anos atrás eu, eu tinha feito... Não, uns tempos atrás eu fiz marcenaria, né? E aí, há uns anos atrás eu tava querendo fazer... Não uh, é metalúrgica. É mexer com metal, é tipo for, na forja, tá ligado? Aí eu comecei a pesquisar, porra, como é que eu posso achar um curso disso? Não tem curso, tá ligado? Aí eu tava numa... tava num lugar lá e eu encontrei um cara que era ferreiro, né? Aí eu perguntei pra ele, tá, e como é que tu aprendeu? Tu fez algum curso, coisa? Não, eu tava trabalhando com os caras e eu aprendi, tá ligado? Ele meio que aprendeu tudo na, na prática, lixo, trabalhando junto com eles Exato, entendeu? Tipo assim, você não consegue pegar esse conhecimento em lugar nenhum Só com o cara que já sabe, entendeu? É o conhecimento passado de pessoa para pessoa Não tem outro jeito, você não tem um curso de pedreiro Aí é, tipo assim, vai, vão criar essas coisas hoje, entendeu? Só que ainda assim é só um clone do, do negócio real, é, entendeu? É só uma casca o cara só é, vai penso... saber se é um pedreiro mesmo, se ele for servente, de um pedreiro que já sabe o que ele tá fazendo, porque ele já foi servente de outro pedreiro, entendeu? Não, e, e outra, cara, se eles criarem tipo um curso de pedreiro, vai ser um negócio muito bah. Vai, ser, vai ser, ruim, ser tipo vai um ser negócio. Ruim. Exato, e vai ser um negócio tipo, todo moderninho assim, tipo, haha, <laughs> pedreiro, né, cara? A gente pedreiro, tem que ser forte, pedreiro alfa. EAD, pedreiro é AD vai fazer. É, não, não. O cara vai montar Lego na, na frente do computador. <laughs> Jogar no Minecraft lá, fazer a casa É, não, podia, é, não tem tipo mais assim, O cara que ele, ele aprende a construir uma casa Sozinho, ele aprende exatamente Fazendo, sendo servente De um pedreiro que já sabe fazer aquilo, entendeu tipo, ele, não consegue, ele não consegue numa faculdade Ou num curso ou, ou tipo, sei lá, hoje você consegue Entre aspas, pegar na internet isso aí, Mas até mesmo, até mesmo assim, não é a mesma coisa Entendeu uhum. ele é, um, é uma das últimas coisas Que para você aprender, você tem que fazer com a pessoa que sabe é aquela coisa de... Tipo, não tem como você aprender a nadar... Lendo um livro, tá ligado? É, tem que... tipo assim... Por mais que a internet esteja aí... Você não consegue aprender a nadar com a internet. Exato. Você tem que fazer na prática aí. E se fuder... Tentativa e erro. Se afogar algumas vezes ali. Mas é. E aí? E que e qual, qual que é a, a moral disso? <laughs> tem algum... Hã? Seu áudio cortou aí, peraí aí que eu tô peidando Ainda bem que não dá pra ouvir é... <laughs> qual, qual, que é, qual que era a moral desse assunto? Nenhuma eu sou, sou, o assunto Não, é interessante, só tá isso, ligado? Né? Mas é que a gente tem temas aqui, cara A gente tem que trabalhar com É que nenhuma Você acha que, você acha que eu ligo pra isso? Vou Bom, ouvir. então vamos entrar no ponto principal vai. Vamos entrar no, no tema principal Que é geopolítica Vou <laughs> Vamos falar da ascensão da China e da queda dos Estados Unidos. Não, isso, isso não é o tema principal, mas a gente vai chegar lá. Calma aí. Acho que nem você sabe o tema, né? Entre aspas eu sei. Olha só, isso aqui é tudo é tudo improvisado, tipo o Eu pergunto para ele qual que vai ser o tema, ele fala tipo ah pode ser isso ou aquilo. A gente chega aqui meio que. Tá você, tá, é só. você tá dando você tá dando a forma. Não pode fazer isso não. Não, cara, mas ninguém vai saber fazer que nem a gente. É claro, porque a gente faz um jeito bem cagado. Gente... Então... <laughs> Ficou uma merda. <laughs> então ninguém vai saber fazer tão ruim assim não. Tá, então qual é que é a da China aí? Ah, tipo assim, vamos lá. É... Outro dia eu vi uma imagem, uma imagem muito boa, que era de um mapa de parceiro de negócio internacional, sabe? Tipo, como o mercado internacional tá funcionando. Sim. E era uma imagem com o mapa do mundo em 2000 e qual era o, o país, principal parceiro de cada país. Uma imagem de 2020, entendeu? e mais ah. 2020, E qualquer um que entende o que está acontecendo, sabe como vai é ser o mapa, entendeu? Dos anos 2000, o parceiro principal de todo mundo era os Estados Unidos. E em 2020, o mundo inteiro, o parceiro principal é a China, certo? Então, tipo assim, uhum. a China dominou o mercado mundial completamente, isso aí já é óbvio qualquer um, ela já é a maior potência mundial, todo mundo já sabe disso, não é novidade para ninguém. Claro, ainda tem gente que tá meio atrasado no assunto, achando que ah, quando a China vai virar a maior potência? Já é, entendeu? E, e é bem óbvio. Mas era a Índia que ia virar a maior potência de 2020. Ah, é verdade. É. <laughs> <laughs> Superpower by 2020. Mas uh, não, tipo assim, e você ainda vê muita galera falando Ah, a China no futuro vai dominar tudo. Não, a China já dominou tudo. Mas por que você vê ainda essas pessoas que ficam falando ah, a China no futuro vai dominar tudo? Porque eles ainda não perceberam a, a, o poder da China, entendeu? E por que eles não, per não perceberam esse, esse, essa dominação da China? Porque mesmo a China dando passado em tudo, os Estados Unidos, eles ainda não passaram em um aspecto, que os americanos ainda dominam tudo, de longe. E provavelmente vão continuar dominando por muito tempo, porque o chinês não sabe lutar nesse campo. Que é hum. influência cultural, certo? Sim. Os Estados Unidos têm uma influência cultural muito maior no mundo do que a China, e isso vai continuar por mais um tempo. E por que eu digo isso? Porque... A China agora, que já dominou tudo, em todos os aspectos que eles, que eles poderiam conseguir, menos o aspecto cultural, agora eles vão tentar começar a partir para o aspecto cultural, certo? E eu pergunto uma coisa para você, que é o seguinte. Qual é a maior exportação cultural, eu, eu digo cultural que entre aspas, né, dos Estados Unidos? Hollywood, certo? Sim, o maior sim. método de influência dos Estados Unidos sobre o mundo é a indústria de filme. O audiovisual, no caso, música também. Mas principalmente filme. Entendeu? A exportação de filme dos Estados Unidos foi o que fez eles terem uma hegemonia cultural gigantesca no, no século XX e depois passando para o século XXI. É, e aí a gente vê essa dominância até hoje. Entendeu? E a gente vive num mundo, principalmente nós aqui no Brasil, altamente americanizado. Entendeu? E você vê certos aspectos da cultura americana que eles se agarram na, no nosso contexto até, é, até de uma maneira sem sentido. Por exemplo, uma coisa que eu percebi é calça jeans. Calça jeans é um negócio. Tão é comum, aliás, não tão comum, é praticamente um uniforme no interior. Eu, todo mundo usa calça jeans. É um negócio exportado, uhum. tipo, não é um negócio brasileiro, entendeu? É de uhum. fora, é, é americano. E, e aí que tá a questão: como que a China vai ganhar dos Estados Unidos nessa, entre aspas, porque esse termo já, já não, não cabe mais, muito menos aqui, guerra cultural? Entendeu? Como que a China vai conseguir dominar os Estados Unidos? Como que a China vai ter o poder que Hollywood tem? Eles vão ter que fazer, eles vão ter que produzir audiovisual, certo? Uhum. E... É, o, o irônico é que, se tu for ver a produção audiovisual deles, por exemplo, os filmes que eles fazem são altamente é, tradicionais, assim, meio que nacionalistas até. Os filmes. Não sei se tu já, já viu sobre os filmes chineses. Eles te, eles são praticamente propaganda nacionalista. Sim, assim. sim, eu vou chegar nesse ponto. Não, não, é, vai continuar. Que é. Não, e você pega dois pontos aqui para falar do, de filme chinês, que é. A primeira onda grande de filmes chinês, que eram os filmes de Kung Fu dos anos 70 ali em Hong Kong, que, que realmente foram a maior exportação cultural que a China teve nos últimos tempos, entendeu? Porque com esses filmes eles conseguiram manipular, manipular não, não vamos dizer manipular, mas influenciar a cultura no mundo inteiro, entendeu? Exemplo: uhum. todo mundo sabe quem é Bruce Lee, todo mundo sabe quem é Jack Chan, todo mundo sabe o que é Kung Fu, entendeu? Tipo, Sim. Com esses filmes eles tiveram uma marca cultural gigante no mundo e aí esses filmes criaram uma outra onda de cultura que já vou chegar nela também mas você pega por exemplo os filmes que a China faz hoje comparado com o que ela fazia nos anos 70 é, é tipo d'água para o vinho os filmes que eles estão fazendo hoje para tentar ganhar dos Estados Unidos nessa guerra é horrível é muito ruim entendeu e aí um eu falo isso porque tem um filme que eu... o <laughs> que... uma... a... o protagonista desse episódio está nesse filme que está é... assistindo filme chinês agora ah, claro, eu sou um crítico de cinema, eu tenho que, <laughs> tenho que me especializar eu Acho que eu já falei desse filme em algum lugar, não me lembro onde. Hum. Mas. É... O nome do filme é O Vendedor Chinês. Já viu esse filme? Não. Talvez você já viu o cartaz desse filme, porque quando esse filme saiu, é, ele foi muito, muito promovido usando uma, uma tática, assim, vamos dizer assim. Esse, esse filme foi, é um filme chinês, feito pela China. É, pela indústria chinesa Aprovado pelo governo chinês e tal Só que ele é 100% é, a, a, O foco da audiência dele É ocidental E por que que é isso? Se você olhar qualquer cartaz desse filme você pesquisar aí Você vai ver que tem duas pessoas muito famosas no ocidente nesse cartaz, Pera, qual que é o nome? O vendedor chinês é, As duas pessoas muito famosas Que estão nesse cartaz é o Mike Tyson né? Quem não conhece o Mike Tyson? e. E Steven Seagal, que é o protagonista desse episódio. Cara. Uh... só uma coisa engraçada que, não tem, que tem a ver com o assunto, mas tem nada a ver ao mesmo tempo, é que quando eu era menor eu achava que o Sidney Magal e o Steven Seagal eram a mesma pessoa, cara. <laughs> Porque o nome, o nome era parecido e, e eu não sei, eu sempre achei eles meio parecidos, tá ligado? Não sei porquê. É parece um meio... pouco eu não sei. Mas é uh, besteira. Mas continue. Bom, enfim, Tô ali de raciocínio. Esse, esse filme, tipo, o marketing desse filme, até todos os cartazes que você olha, é literalmente promovendo, tipo assim, ah, o Steven Seagal e o Mike Tyson vão lutar, entendeu? É um filme de ação contra os dois, é meio que, sabe esse negócio de, de pegar duas pessoas famosas e elas vão lutar, e esse é o ponto de uhum. vender o filme. Fazem muito isso com, com o Stallone e com o Schwarzenegger e tal. Mas Sim. é mentira, tipo, se você assiste, assiste esse filme aí, é, o Mike Tyson tá em, sei lá... O filme tem duas horas, mais ou menos, tem, acho que tem uma hora e cinquenta por aí, e o Mike Tyson tá tipo em dez minutos do filme, e o Steven Seagal tá em uns 15 minutos do filme, entendeu? <laughs> e o melhor de tudo, uhum. a, tem uma cena de luta, que é tipo, o filme inteiro eles vendem, como se os dois fossem lutar, tem uma cena de luta entre eles, é bem no começo do filme, e a cena tem, tipo, sei lá, um minuto ou dois minutos assim. É bem rápido. E o filme uhum. inteiro, tipo, o trailer, tipo, é, é 100% promovendo ah, o Steven Seagal e o Mike Tyson vão lutar nesse filme chinês. É mentira. E. Tá, não rola. Não, rola. É tipo... não, rola pera aí, não, ah. deixa eu explicar. Tipo assim, tem a luta, só que eles não estão na, na, na mesma cena, sabe? Uh -huh. tipo, eles gravaram o Steven Seagal lutando com o dublê, e o Mike Tyson lutando com o dublê, e eles juntaram a cena, entendeu? Nossa, não velho. Tem, tipo, eles Nenhuma parte aparece os dois ao mesmo tempo, entendeu? <risos> <risos> Mas deve ter ficado uma beleza esse filme aqui. E, aí, e aí eu fiquei me perguntando, assim, né? Fiquei perguntando, pô, por que. Cara, eu já sabia a resposta, mais ou menos, mas... Fiquei, vamos, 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 vou dizer que eu tava me perguntando Provavelmente entender o ponto, que é o seguinte Por que, que o Mike Tyson e o Steven Seagal Não estariam na mesma cena? Qual o problema? Ah, talvez seja alguma coisa de, sei lá, de agenda Né? Alguns só podiam gravar em um mês Outros só podiam gravar nota outro, e aconteceu isso aí Mas eu acho que pode ser outro motivo Que é um motivo bem específico, que é Todo lutador mais famoso Aí de... Já se envolveu com Hollywood Odeia o Steven Seagal Sabia disso? Ahn... Um... Eu sei um pouco sobre o Steven Seagull, mas desse detalhe eu não sabia, cara. Me explica isso daí. É geral o Dave Steven Seagull. todo lutador famoso o Steven Seagal. Mas se tem algum motivo específico, é... porque Pela ele é uma fraude. Dele? É. Tem Quer uma... dizer, mesmo que eles botassem o cara... Mesmo que o, mesmo que o Mike Tyson gostasse dele pra eles lutarem junto, acho que não era muito certo, né? Exato, porque tipo, ele não tem capacidade... Ele não, ele não sabe lutar. Exato, ele é uma fraude. E é uma coisa interessante que... Isso até entra num assunto meio de humanismo que é o Steven Seagal comparado. Vamos vamo pegar tipo, todas as, as estrelas de ação dos anos 80, 90 e comparar elas, tipo Schwarzenegger, Stallone, o Van Damme e o Steven Seagal. Uhum. Pega, os caras têm mais ou menos a idade a mesma idade, mais próximo. Ali o, acho que o, o, o Schwarzenegger e o Stallone são mais velhos até que o Steven Seagal. Uhum. Só que eles parecem muito, muito melhor que o Steven Seagal. O Steven Seagal tá tipo gordo. Enrugado, entendeu? Ele tá com a cara inchada Ele parece muito mais velho que os outros cara. Sim Não é? Tá parecendo eu, velho E ele já tá assim há muito tempo E uma coisa que é interessante, gente Me Sigo, Pra já... Já dar uma, uma perspectiva da carreira de, de filme dele Ele fez, tipo quatro ou cinco filmes bons nos anos 90 E depois nunca fez um filme bom de novo ele passou anos e anos fazendo vários filmes horríveis, um atrás do outro. Esses filmes que saem direto para DVD, sabe? E depois uhum. esse filme que, eu é, assist... que agora. Falei. Eu, eu, eu não sei se ele participou de um. Lembra do, do Sr. Miyagi, do Karate Kid? Aquele velho chinês lá, japonês, não sei. Uhum. Ele fez uma porrada de filme de luta até enquanto ele tava vivo. E se eu não me engano Steven Seagal fez um filme... Não, eu posso estar confundindo, mas eu acho que ele fe... eles fizeram um filme juntos. Que era também de luta, assim, uma porra. Porque se, se esse filme não tinha o eu não sei se eu cheguei a assistir algum filme dele, mas. Eu tô ligado. Cara, você nunca eu assistiu cheguei a... single, Nada? não cheguei o Steven Seagull, Nada. Nunca me lembre, cara. Passava direto um... na Globo, Me diz. Que Globo? Oh. <laughs> Passava é, no, no mas, Maior. Tá, me, me diz um, um filme dele. Cara, um filme conhecido, assim. É. Difícil de matar, já assistiu? Difícil de matar? Exato, é, tipo, é. duro de matar, Exato. versão ruim. <risos> <risos> Saiu dois anos, dois ou três anos depois do, do Duro de Matar, chama Difícil de Matar. Caralho! Não, e pior, ele que escreve, ele que escreve os filmes, né? Não, não. Pelo não, menos não. os últimos recentes Tem, dele. Os, os recentes é ele que escreve, mas tipo assim, os bons não é ele que escreve. Tem aquele muito Nossa. bom do, do trem, que é, acho que é. A Força em Alerta, o nome, algo assim. Esse filme é bom. É Underseed em. Underseed. Título original. Muito bom esse filme. Tem aquele. Putz, aquele outro que ele é o policial que quer matar o. É, a Força em Alerta, é. Tem outro que ele é um policial lá e quer, quer matar o cara. Meu avô adorava esse filme. Não lembro o nome. Acho que é. Alguma ah. coisa da lei. Acho que é alguma coisa da lei. Não lembro. Enfim, hum. ele tem um filme bom não, ele, A carreira de filme dele, principalmente nos anos 90, era boa. Na época que ele tava em forma. Na época ele fazia cena sim. de luta de verdade. Entendeu? Ele teve uma carreira boa nos anos 90. Só que aí depois ele basicamente ficou muito famoso muito rápido, porque esses filmes na época bombaram, entendeu? Mesmo o. Sim, sim. O difícil de matar, sendo tipo, literalmente <laughs> um clone, fez sucesso. Caralho, esse parece muito uma paródia, <risos> velho. <risos> parece mesmo. Não parece um filme real, tá Acho que o original é, é hard to kill. É, tipo, a diferença é um pouco maior. Do que duro de matar, mas enfim. É. É, e aí ele pegou essa fama que ele ganhou nos anos 90, e aí é que tá uma coisa. Que é, você vê, o, o, o que ele faz hoje faz muito sentido com o que aconteceu com a fama dele nos anos 90. Que é, ele ficou muito famoso nos anos 90, só que como teve um delay cultural assim, de uns 5, 10 anos no resto do mundo, ele foi ficar bem mais famoso em 2000, entendeu? Uhum. Então, tipo assim, quando a fama dele começou a decair nos Estados Unidos, é quando ele tava no auge da fama dele fora dos Estados Unidos, entendeu? Quando teve lá depois é, a Rússia se abrindo mais pra influência estrangeira. E aí ele começou... Ele ficou muito famoso na Rússia com o filme de ação dele. E muito famoso no Brasil, com o filme de ação dele, entendeu? Tanto que uhum. um dos motivos aí que eu tava falando antes da... de muito lutador não gostar dele. Teve todo aquele, aquela, aquele negócio, não sei se você vai lembrar, quando teve a luta do Anderson Silva e do Vitor Belfort, uhum. Que o Anderson Silva deu o chute na cara do Vitor Belfort, sabe aquele momento... Momento histórico do... Da MMA e tal E aí hum. o Steven Seagal vai depois e fala Ah, eu que ensinei aquele chute pro, pro Anderson Silva <laughs> Caralho, viu? eu não sabia desse detalhe Tipo, eu, dessa parada da Rússia Eu sei que hoje em dia ele meio que virou um Quase que um cosmopolita, assim Tipo, ele meio que tem uma influência ainda uh, Eu não sei explicar, cara eu vi, eu vi que ele já se encontrou com o Com o Putin Ele já Várias se encontrou vezes. com o com o. Como é que é o nome daquele cara da. Lukashenko? Da Belo Ru... É, o Lukashenko. Aliás, é. esse vídeo é muito engraçado. Ele, ele na casa do Lukashenko, tipo, o Lukashenko começa a dar, dar melancia pra ele, dá cenoura, ele não sabe o que ele faz. E ele não entende porra nenhuma, porque ele, ele, ele mente que ele fala russo, ele não fala bosta nenhuma. Sim. E aí, o cara é tá falando... uma fraude completa, É, e aí o cara, o cara tá falando com ele, o ele ele fala. Hã? É. Nice. É muito... eu, vi, eu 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 acho que eu vi uma entrevista dele acho que foi nos Estados Unidos era um era um cara lá, lá, lá Torre, entrevistando ele e, e ele respondendo assim tipo no, a cara fechada tá ligado tipo, como se ele fosse o é, ele maior ele continua atuando fora do filme sim sim ele, ele, ele é ele, aquele ele, ele é tipo é aquele é, é exato é aquele tem muita gente que fala ah esse cara sempre faz o mesmo personagem tipo é, Chimica, ele é o contrário o tá ligado fala... ele é. Ele sempre faz o mesmo personagem, só que tipo, na vida real mesmo, uhum, assim, ele não sai do personagem. Aliás, tanto é que ele sempre tá com aquela, aquela camisa chinesa, que aliás quem usava aquele tipo de camisa era plebeu, nem né? era nobreza. Sabe, aquela camisa ficou Pogu. muito. Sabe aquela camisa chinesa que tem os. Aqueles negócios reto assim, na... para prender ela, já viu? Hum. Que tem umas mangas largas, dobrada e branca assim, sabe? E a camisa é preta. Ah, sim. Então. Sim, sim, sim. Quem popularizou isso foi o Bruce Lee, aliás. Que é um detalhe... Já vou chegar nesse ponto aí. Que foi uh, a onda de filme de Kung Fu dos anos 70. Mas, Não, ele usa essa porra, tipo, em, em encontro com os presidentes. Exato, né? ele, vai, ele, vai, ele vai abraçar o Putin com isso aí. É, mas tipo, mas falei. Ele, ele ele é muito odiado pro lutador. E o, o Joe Rogan até já falou isso no podcast. Que. Porque ele fazia lá as coreografias em filme e tal. Que é normal. Qualquer cara de ação tipo, sabe disso, entendeu? Era. era quem criou esse, esse tipo de, de, de coisa foram os chineses mesmo No Circo de Confu, uhum. dos anos 70 E aí os caras em Hollywood eles meio que, entre aspas, aprimoraram. Eles aprimoraram por no um tempo e tem, e tem muita coisa boa que sai de lá, tipo Van Damme. É... Caramba, qual que é o nome do. Como que é Blood Sports em, em português? O, é. o, o dragão branco, o grande dragão Espro... branco. Ah já vi. Que é do Van Damme É, pô, você nunca viu esse filme? Cara, eu não, eu não vi esses filmes, velho O grande não, dragão não assisti. Você nunca assistiu, cara? Não, cara não eu, eu não assistia Quanto, a porra a, do, você tem, do, do você tem? A mesma cara, eu, eu sou eu... mais velho que tu, velho Então, pior ainda Não, então, mas é que eu não ficava assistindo A as, as sessão da tarde, porra Ah, eu assistia todo dia Grande, o grande dragão branco já assistiu umas, sei lá, 50 vezes Não, eu tô ligado que tem uma porrada de, de referência desses filmes Só que, tipo, eu ainda não, não assisti, tá ligado? Tá, então é, Aliás, dá uma... Dá um spoiler já pra uma parte mais pra frente Até porque, ó Fala aí A gente tá... Eu, eu nem sabia qual que seria o tema dessa porra, cara Eu podia ter dado, Eu tava pensando em assistir uns filmes do Steven Seagal antes de chegar aqui, tá ligado? Mas... Pô, era só você assistir Ah, preguiça então, você não reclama. É. Mesmo se eu faço pra você, não assistir por preguiça. Enfim, é, é. o Grande dragão Branco, ele, que é o, o título original é Blood Sports, ele é baseado num livro que foi escrito como fatos reais. Entendeu? Hum. Tinha um, um lutador americano, que eu não lembro o nome dele, que ele escreveu um livro falando da, da experiência dele num campeonato de luta. Uh, não lembro onde que era agora. Se era na China, no Japão, não lembro onde que era. Mas enfim... É, o filme era, entre aspas, baseado em uma história real, o que era mentira. O cara inventou a história toda, nunca aconteceu aquilo ali, entendeu? O cara, uhum. o cara era um lutador que, que não sabia lutar, escreveu um livro fingindo que era um lutador, que contou uma história nada a ver, ganhou muita fama e até que tipo, teve um filme com o Van Damme fazendo ele, entendeu? Sim. E aí depois descobriram que, que era uma farsa também. Tá, ele admitiu assim, tipo, numa entrevista Não, não, eu tipo, assim. uns um, um jornalistas foram Investigar a história, a biografia do cara e descobriram que era tudo mentira Aham uhum. e, e, me lembro... e aí saiu uma oh, reportagem esse... lá, extensa Falando, ó, o cara é falso nunca, Ele nunca teve no país que ele falou, entendeu Sim, sim não, Isso fez eu me lembrar do, do caso lá do Foi real na minha mente, não sei se eu te falei isso daí Não Não, é que os cara fizer... Ele escreveu um, um dos velhos lá Que que sobreviveu à Segunda Guerra, ele escreveu um livro sobre a. Ah, sobre os campos. Aí, é, aí. ele <laughs> Fizeram uma entrevista com ele, não me lembro que programa. Era algum programa famoso, assim, de, dos Estados Unidos. E aí ele falou: Não, é, então, não, não aconteceu, mas foi real na minha mente, tá ligado? Então, tipo. <laughs> acho que foi real na mente do cara, velho. Ele escreveu a ficção. Mas, enfim, o Van Damme é outro também, só tem filme foda. Só que aí depois o problema do Van Damme não foi. Não foi Aliás, ele... a filha do Van Damme, hein? Não sei se você já viu. Não, nunca vi não. Bela moça. Ah, você só pensa isso, né? O filme do cara você não assiste, mas a filha dele você olha. Ela é. Ela é, ela é meio mediterrânea, assim, bem bonita. <laughs> ah, tá bom. Quem quiser pesquisar. Hein? Mas enfim, o Van Damme é outro que tinha muito filme bom nos anos 90, 80 aí. Que... E aí ele decaiu pra cacete. Só que é, foi duas coisas diferentes, os né? O ele ele decaiu por dinheiro e por ser completamente, sei lá, uma desilusão gigante, achando que ele é um personagem dele mesmo. E o Van Damme foi foi mais droga. Mas enfim, voltando hum. ao negócio de, do porquê. Mas o Van Damme não era um, uma fraude. Ele, ele, de fato não, era ele, ele de fato era lutador. Ele, ele era hum. lutador dançarino também. É, o, o Steven Seagal era só dançarino, porque ele só fazia as coreografias no não, dos não filmes. nem dançarino ele era Até <laughs> pra fazer coreografia, pô De luta não, não... É, Você acha que é fácil? Não, não, o Van Damme fazia, acho que balé, se não me engano <laughs> É, baseado Um negócio assim E... Ah, voltando ao assunto que eu tava falando Que é um dos motivos que eu odeio o Steven Seagal O Steven Seagal, ele... Depois que ele ficou famoso eu, a fama com certeza subiu na cabeça dele e ele começou a achar que ele realmente era um personagem dele. Era o Pneir, que a gente já falou. Mas aí ele começou uhum. a vender isso na vida real e ele começava tipo falar mal de outros caras que, que faziam filme de ação, falar mal de lutador. Falar, não, esse cara é fraco, esse cara é isso, esse, esse cara é aquilo, entendeu? E ele duvidava que os caras ah. sabiam lutar mesmo. Tanto é que tem isso uma... foi mais ou menos que época. Que época ah, na época ele tava tipo, no auge dele, tá ligado? Tipo, Anos uhum. 90. Sim. E aí, tem um, um episódio que o Joe Rogan já contou isso, no, que é bem popular até. Já contou isso no episódio antigo do, do podcast dele. Que, aliás, o cara sumiu, né? Muito interessante isso. Ele foi pro, pro Spotify e basicamente perdeu toda a relevância que ele tinha. Quem? é o Joe Rogan? É. Você não, não a... mas ele tá aí ainda. Porra. Não, ele, faz, ele tá só no Spotify, você não vê mais coisa nova dele. Tipo, você não vê mais, ah, tal pessoa foi no Joe Rogan. Tipo, perdeu completamente a relevância. Mas eu acho que não foi por conta do Spotify. Acho que é porque ele realmente não tá mais convidando ninguém de relevância. Não, ele tá convidando gente de relevância, essa questão. Só que só no Spotify, entendeu? Hum. E aí. Ah, não sabia. Disso. Ele trocou. também nem ouço, mas. É, ele trocou relevância por dinheiro, basicamente. Porque ele, ele, se eu não me engano, foi 300 milhões que o Spotify pagou pra ele. Caralho. É, algo assim. Não, Quanto é que será que a gente ganha? Se eu não tem enganado, ah, talvez uns 50 contas. <laughs> É isso? <laughs> Nem vão querer Mas enfim Ele conta no podcast que o O Gene Lebel Você conhece o Gene Lebel? Ele era um lutador Bem, bem Renomado na época, ele até chegou a lutar Vale tudo e tal, quer dizer, eu acho que foi vale tudo Se eu não me engano uhum. Mas ele, ele tinha carreira profissional de luta no, no século 20, isso aí Quando tava nos primórdios ali do MMA, sabe Na época uhum. que os Grace tava ficando famosos, ele também lutava isso eu digo os Grace velho, não os Grace que lutaram no FC já. E. Devo, Sim, devo errar tá. alguma coisa aqui porque eu não me lembro direito. Mas enfim, aí o. O Gene Lebel contou essa história pro John Rogan. Porque que o Gene Lebel ele que fazia muita coreografia de filme. Entendeu? Porque ele era lutador profissional, ele sabia lutar. Ele fazia coreografia lá e, e participava de produção de filme ação. Entendeu? Uhum. E aí ele tava fazendo um filme com o Steven Seagal. E o Steven Seagal chegou pra ele e falou assim: Ah, não. É, é impossível você colocar. Me colocar numa gravata. Eu, você nunca vai conseguir me, me desmaiar numa gravata. É impossível. Eu tenho uma técnica secreta aqui que, que eu sei escapar Sim. sempre. E aí o Jin Lebel falou, ah, beleza, então vamos testar isso aí, né? E aí colocou ele e fechou ele na gravata. E aí o Steven Seagal o Jin Lebel cantando isso, Steven o Steven Seagal começa a. Dar, a dar uns tapas no saco dele. E aí ele só dá uma. <laughs> ele só dá uma, uma ajeitada <laughs> pra trás assim. <risos> <risos> E aí, ele só dá uma ajeitada pra trás assim, tá ligado? E aí o Steven Steel adivinha só? Desmaia. Desmaia, cai no chão e, pra melhorar ainda, se caga. Diz, diz ele contando a história, né? Caralho. Humilhação total. Entendeu? E aí, e essa questão, o cara era tipo completamente arrogante. Você dizia o fodão, o pica, e o luto melhor que todo mundo. E o cara é uma fraude. Uhum. E, aí, e aí já começa. Por que ele é uma fraude? E aí, a gente vai voltar na questão do, dos filmes dos anos 70 de Kung Fu. É, ali, quando começa essa onda de filme de, de Kung Fu, é, vamos voltar um pouco mais do tempo aí. Que é quando artes marciais orientais começam a ficar famosas no mundo. Se eu não me engano, posso estar enganado, mas se eu não me engano, isso começa bem mais quando tem a Segunda Guerra Mundial e depois tem a Guerra da Coreia. E aí, um monte de soldado, não só dos Estados Unidos, mas de várias partes do mundo, vão pra mais pro Oriente. E existe uma troca cultural muito grande. No Brasil, isso aconteceu bem antes de acontecer nos Estados Unidos. Porque no Brasil você teve a imigração japonesa para cá. E eles trouxeram coisa que nem karate, judô, etc. E aí depois o, o jiu-jitsu. O próprio, deles... próprio jiu-jitsu brasileiro, né? Que hoje em dia é, é reconhecido que... pra caralho. É, tipo, o jiu-jitsu brasileiro meio que detronou o jiu-jitsu é, japonês o original. Entendeu? É, original, né? E aí. é Só que, enfim, quando... e como isso po se popularizou em mídia? Os soldados americanos voltando é, da, da segunda guerra E tendo visto coisa lá no Japão Tipo, visto os caras cara lutando Karate, judô, Aprendido, e aí voltaram Para os Estados Unidos e começaram a Ensinar isso para outras pessoas entendeu? E aí começou os primeiros dojosos nos Estados Unidos é, Mesmo a história da pizza também, se não me engano A pizza foi os caras que foram para a segunda guerra uh, Na Itália, e aí os caras se, se, se popularizou entre os soldados, os soldados voltaram e abriram um restaurante Se eu não me engano é mais ou menos isso tudo bem, já tinha. Não, mas os, os próprios italianos não, não foram para os Estados Unidos? Sim, foram, mas é, é isso que eu vou falar. Mas é. Se eu não me engano, a galera não. Popularizou, né? Não, não, é, não é popularizou. Como é, existia aquele, aquela segregação americana, os caras não tinham não restaurante americano, entendeu? Os, o, o italiano fazia o restaurante pro italiano, entendeu? Sim, sim. O italiano fazia. O bairro dos italianos. Exato, né? o italiano fazia um restaurante e o americano lá, o anglo-saxão no um no restaurante italiano, entendeu? Sim. Então, olha, a gente estava falando disso hoje mais cedo, essa coisa do do italiano não ser considerado entre aspas branco, né? Sim. Que eu acho, eu achei, de primeiro eu achei que era um negócio sobre catolicismo. Eu achei que o motivo deles não serem considerados americanos de fato era a mesma coisa que os irlandeses, tá ligado? O fato deles serem católicos e não um wasp, o ou... Sobre. Não, mas começa assim. A ideia começa uhum. mais ou menos assim. Porque, por exemplo, você pega um dos primeiros caras a definir branco. Acho que a gente já falou isso até. Foi o Benjamin Franklin. É, o... sim, sim, a gente falou. Tipo, o Benjamin Franklin ele definia branco como anglo-saxão. Acabou. Isso é branco, o resto não é branco. Entendeu? Sim. E é anglo-saxão protestante. Porque se tinha um anglo-saxão católico, ele também não era branco. <laughs> Ótima definição para os caras se basear hoje em dia, né? E criar movimento em cima. É, exato. E aí... Uh, por exemplo, quando uma das, a, a primeira imigração onda de imigração Que foi criticada nos Estados Unidos Foi exatamente o, os alemães católicos Indo para os Estados Unidos uhum. E aí, tipo, o, o Benjamin Franklin Escreveu vários textos criticando A germanização Da... Que, não lembro qual parte que era, acho que era Nova Orleans Algo assim uhum. então, então, tipo assim Não é algo novo esse negócio Sim. E, e quem era o branco original? O branco original era Era o Wasp, era o Branco, anglo-saxão, protestante, entendeu? qualquer coisa é, esse disso. termo surgiu dali meio que foi se se apropriando pelos outros europeus, no caso. É porque, tipo assim, é, sempre que surgir, surge um, um outsider, vamos dizer assim, vai ter uma rixa, entendeu? Já começa por aí. Hum. E é, só que é aí que vai a questão. Quanto mais o outsider, o cara de fora, o forasteiro, quanto mais diferente ele for do último forasteiro, mais você atende, vai ter a tendência de você se juntar com o forasteiro, entendeu? Então, tipo, Sim. Só, tipo assim. É, tem a imigração alemã para os Estados Unidos. E aí tem a rixa entre os anglo-saxões e os alemães. Só que aí depois vem os irlandeses, entendeu? E aí os alemães se juntam meio que com os anglo-saxões e tem uma rixa ali entre eles. Só que tem uma divisão, porque, tipo assim, os alemães católicos ficavam mais para o lado dos irlandeses, enquanto os alemães protestantes ficavam mais para o lado dos anglo-saxões, uhum. entendeu? E, e, aí, é, e, aí, e aí vem italiano, e aí vem outra coisa, outra coisa. É, e o italiano vinha, ele já tinha de fato. O Mediterrâneo tem mais essa. essa puxa um pouco mais essa coisa meio sward né? Meio moreno, assim, em certos aspectos. É, ele tem uma dependendo mais, da região. É, tem uma complexão mais escura, entendeu? E aí vai ficar mais evidente a diferença. Sim. Enfim, o que a gente tava tá falando? já? <laughs> perdi, perdi. Você me fez Perdeu o A gente, não, o fio a da gente tava. Uh, ah, é, dos que caras. A gente tava que... falando da pizza, pô. É, exato. Dos caras que voltaram. Então, enfim, o soldado americano, anglo-saxão, agora ele abre restaurante vendendo pizza. E aí faz sucesso, entendeu? Uhum. Porque aí agora o americano pode comer porque ele tá no restaurante americano. Aliás, o Papa Jones é. É, descendente, é ascendente italiano? Não sei, cara. Ele parece. Anglo? sei lá. Não sei. A... Que Papadinhos é tipo referência de pizza, eu né? Eu acho que ele não. Não, é italiano, ele não é não. Isso eu tenho quase certeza que não é. Aham. Uhum. Aí, ó. Porque ele é muito branco ah, para ser italiano? <laughs> não, porque... é porque eu lembro que o sobrenome dele não era italiano. Algo assim. Aqui, ó. Uhum. Peguei... Vamos ver o early life dele aqui: Judeu. Não, é alemão. He has German ancestry. É só, o cara Ale... é, então. alemão e vende pizza. Aí, tá vendo? Exato aquela Dominos Pizza também que ficou popular. É, os caras tipo, americanizam tudo, né? Tra transforma numa empresa, num negócio capitalista, no final das Cosmopolita, contas. é, o é um negócio. É. Produção em massa. Fazer. Uhum. Rapaz... E aí você tem a pizza brasileira, que é completamente outro mundo também. <laughs> pizzaria bate-papo, tu lembra disso daí que os caras faziam pizzaria com computador no meio? Eu, eu lembro disso pizza, aí. Pizza de sushi. Ah não, pizza de sushi ainda tem muita. Pizza de cachorro quente, pizza de estrogonofe. Que isso, cara? Onde é que você mora, <laughs> velho? <véio? risos> Sério que não tem pizza de estrogonofe aí? Pior que é boa. Hum, deve ter, mas nossa, velho, tá maluco. Pizza de. Porra, tem um monte de sabela. Para pra mim é a calabresa, mozzarella, quatro queijos ali, queijo, né, no geral. E portuguesa. Sei ah, lá, pra... assim, lá. O, é... resto... o resto é, é... culpa. <laughs> Pô, o peperoni é o meu favorito, peperoni... Opa, peperoni é muito bom, cara E frango catupiry, frango catupiry é muito boa, ele é brasileiro também É, eu enjoei um pouco de frango catupiry, mas peperoni, puta, muito bom Enfim, vamos voltar, vamos voltar ao Os caras acabam falando de os pizza no meio bagulho Os caras, <laughs> o peso aí mano. É, Não, é, continue É, enfim, e aí eles levam a arte marcial oriental para os Estados Unidos E aí isso começa a se popularizar mais em mídia, entendeu? E aí que você vai ver o começo do que chamam de, de filme de ação, certo? quem se você assistir o cinema americano Aliás, isso é uma coisa interessante Que, vai, que, vai, que já encaixa na questão do, da influência cultural americana Se você vê os filmes americanos de ação, entre aspas é, Ali nos anos 50, começo dos anos 60 É muito chato, cara é realista, hum. mas é chato. Você pega. Tipo assim, vamos, vamos fazer uma comparação aqui. Você diz tipo filme, filme no ar, assim? Não, Não. eu vamos, É mais antigo. fazer uma comparação é. aqui. Vamos pegar filme do John Wayne de Velho Oeste com o filme do Clint Eastwood de Velho Oeste. Aham. Uh -huh. O filme do John Wayne tipo assim: era, Era, sei lá, ele numa, numa cidadezinha, e aí tem tipo assim, uma hora e meia de diálogo, e aí no final do filme ele, sei lá, tem ele andando com o um revólver na mão assim, aí aparece o cara e ele. Pá! E o cara cai no chão, entendeu? Uhum. essa é a ação que tem agora o, o Clint Eastwood ele meio que trouxe um pouco do não não, não, não foi ele, ele make... não foi ele essa é a questão teve uhum. que ter um tempero de fora porque você pode não saber mas a, quem começou com esse tipo de ação bem mais exagerada em filme de velho Oeste Spaghetti exato foi os italianos quem começou uhum. com o negócio Não, não, eu digo. Eu digo eu não digo que ele inventou, eu digo que talvez ele trouxe. Não sei se foi ele, no caso. Não, foi os diretores, é né, que, que trouxeram Sim. essa ideia. E que, que funcionou muito bem. Isso aí virou tipo, a assinatura do, do filme de Velho Oeste, entendeu? Que, é, hum. que, é, que, que curiosamente é meio que o final da onda de filme de, de Velho Oeste. Você teve tipo, uma onda de, sei lá, uns 15, 20 anos só de filme de Velho Oeste nos Estados Unidos. E o começo dela e até a metade é só esses filmes bem devagar. Bem, diálogo, pouca ação. Tipo, a ação que tem os, o cara andando com, com o revólver dando uns tiros, entendeu? E aí você vai disso Sim. pro Clint Eastwood, tipo, em cima de um cavalo com duas pistolas, dando tiro pra todo lado, entendeu? Um uhum. negócio frenético. Aí, aí... E depois, quando é que entra Indiana Jones? Eu acho que entra só escola lá pelos ah, é, anos é, 70, 80. É bem, então. é bem depois. É, é. São uns 10 anos depois. Que daí vai começando a pegar a ação mesmo, né? Tipo, ah, o filme inteiro é baseado numa aventura, numa. Exato, exato. Mas quem revolucionou esse negócio da ação mesmo Foram os chineses que, que, Principalmente a cena de filme de Kung Fu de Hong Kong Da onde saiu o Bruce Lee E o Jack Chan, por exemplo Aquilo ali tinha muito, muito filme bom E aquilo ali revolucionou a questão de, de você é, Como você fazia a coreografia De uma luta corpo a corpo, vamos dizer assim Entendeu? Uhum. E aí você tem tipo clássico que nem é Enter the Dragon, como que fala? Eu não lembro os títulos em português Acho que Enter the Dragon é, é... Não, não, não. Enter the Dragon é o... Acho que é Operação Dragão. Operação Dragão, é. Eu não lembro o nome desse filme, peraí. É o que tem um ator que também. O. O Van Damme luta com ele no Grande Dragão Branco. É, Operação Dragão, é isso aí. E aí tem, aí tem o, o Voo do Dragão, que é muito bom também. Uhum. Tem a Fúria do Dragão, que é muito bom também. <laughs> o Dragão Chinês, que é muito bom também. <laughs> o filme dele é <laughs> o Dragão. Menos o último. o último. O último é O Jogo da Morte. Uhum. Pior é que teve, um, que é filme, teve uma então. polêmica, teve uma polêmica bem recente até, uh, uns anos atrás, de um, um, aquele filme do é, Uma Vez em Hollywood, uma porra assim. Ah, é, aquele... do, do Tarantino, né? E aí o Tarantino meio que fez parecer que o Bruce Lee não era um lutador de verdade, que ele era só tipo um outro charlatão, uhum, tá ligado? É. Eu, os caras eu... ficaram putos, velho. <laughs> cara... Eu acho que até os caras. Cara, até os caras que são, tipo, japoneses, eu acho que ficaram um puto com isso. Eles caras, tipo, não, ele tá desmerecendo a masculinidade asiática. É, assim. é. Nossa, teve muito meme disso, do, daquela cena do. É o Brad Pitt, né, que bate nele. É. É, e ficou, <laughs> ficou, ficou um negócio muito. O homem branco exato, ficou muito másculo rico. batendo no. No o asiático Nossa. magrelo, é. Ficou muito <laughs> O que é interessante, porque eu falo o seguinte. É, essa cena do, do de filme de Kung Fu da, da China, de Hong Kong, no caso, dos anos 70, ela era um negócio bem nacionalista, bem, bem identidade chinesa. Tanto é que esse uhum. filme aí que eu tava falando, Dragão Chinês, é aquele que. Não sei se você já assistiu, ou você já viu essa cena, mas é um que ele entra num dojo de karatê e, e luta com todo mundo ao mesmo tempo. Você já viu isso aí? Essa cena é muito boa, é muito bem feita. Não tem nada de realismo, mas é muito bem feita. Entendeu? É, acho que não. É muito bonito. E aí. Tipo, ele entra e, e, e o Dojo é, tipo, cheio de cara lutando karatê E aí... Eu já vi essa cena várias vezes, mas em outros filmes. Não Exato. Tá não, e, eu, e a questão, tipo assim, eles copiaram esse negócio umas 30 mil vezes, né? Tipo, a China adorou uhum. esse conceito do, do chinês sozinho batendo em vários japoneses. O que, uhum. o que não tem nada de realidade. <laughs> é literalmente o contrário. <laughs> até até é... naquele filme, aquele filme mais recente, do Ip Man. O Ip Man também virou um ícone. Os caras transformaram ele num ícone de, de nacionalismo chinês. Ah, ah pera, como é que escreve essa merda? O quê? Como escreve essa merda? Yep Man. Acho que tu. Eu acho que tu comentou desse. em outro. em outro episódio. Ip man, eu, não lembro. eu vi um negócio esse... sobre isso daqui e, uma e, vez, mas Esse não... cara, Esse cara foi professor do Bruce Lee. Aham. Uhum. E aí... Bom, e aí, tipo, tem, tem uma cena exatamente igual no fi... tem, tem, Acho que tem uns três filmes dele, se não me engano Três ou quatro. Será uma puta do... De uma série aí da, sobre a entre aspas vida do cara. Entendeu? E aí tem uma, uhum. tem uma cena no filme que, tipo assim, quando o Japão invade a, a China, é, aí descobrem que tem um lutador muito famoso chinês lá e colocam ele no dojo. E aí, de novo, vai um monte de karateca japonês profissional e apanha pro cara sozinho, entendeu? Uhum. Esse, esse trope virou muito, muito popular. Sim. E, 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 outra coisa engraçada desses atores: o Bruce Lee, o filho dele, o Brandon Lee, também. Tipo, os caras morreram muito cedo, tá ligado? Aham. Uhum. E, e os ambos foram mortos, tipo... Foram mortos não, né? Mas morreram em meio a gravações, tá ligado? Não, não. O, é o filho dele morreu na gravação mesmo. Ele era... Ele, sim, sim. Ele tomou um tiro que era para Era pra ser bala de mentira e era colocar na bala de verdade na arma. Eu, eu não cheguei a assistir muita coisa, mas eu vi aquele... O Corvo. É, foi nesse filme aí que ele morreu. Sim. O filme é, filme é legal, cara. Mas é antigo, né? Então fica aquela coisa meio... Meu, e o quê? que, que você tem... Tipo, não é tão realista, O assim. que, que você tem contra ah, meu. Os gráficos não são bons. <laughs> Eu acho o contrário, pra falar a verdade. Eu acho que tipo assim, acho que teve meio que uma, uma bell curve, assim. que os filmes chineses dessa época, eles são muito, muito mais realistas do que filme de ação que você tem hoje. Hum. Tipo, se você compara qualquer filme de, de Kung Fu da época com, sei lá, e Furiosos... Eu digo os dos Mas... mais recentes, sabe? Tá? Esses aí que tem, tipo, umas, umas coisas muito nada a ver. Entendeu? Sim. Mas enfim. É... Yeah. Um, um filme muito bom americano que era. Puta, como é que o nome? É. Identidade Borne, eu acho. Não sei se você Sim, já viu. Sim, é a trilogia Bourne, com, com, com yeah. é o nome dele, Matt Damon. Que eles. É, o Matt Damon lá. Que eles fizeram. Uh, fizeram umas cenas de ação bem puxadas assim tipo para é, é um negócio meio que foi meio que novo até eles meio que criaram umas cenas com a, a câmera tipo pegando bem nas lutas assim sabe? os golpes e tudo mais foi um negócio meio que novo assim para época e é um filme é uma trilogia boa na verdade eu só assisti um deles mas ah, quem, quem meio que reviveu deu uma revivida em gênero de ação foi o John Wick também né bem John Wick recente. também ah. mas enfim quem... bah, eu assisti o John Wick 1, aí eu fui ver o 2, eu fiquei ah cara Amigo, é tá ligado? O cara só fica lutando o filme inteiro, tá ligado? Tipo, é legal, mas pô, já entendi, velho. Tá, o cara é fodão, sei lá. Um filme, um filme ia ficar tipo, tá ligado? Ia fechar uma Mas sei lá. Enfim, se você quer ver cenas de ação realmente boas, que você não, não tem em não tem filme é, ocidental isso. Você tipo, isso é só em filme chinês mesmo, da época. É, pega os filmes de Kung Fu dos anos 70 pra você ver. Um, um que eu adoro, cara, com o Jack Chan, que é Drunken Master. Esse filme é muito bom, cara. Gosto muito hum. desse filme. Acho que... Não lembro o nome em português. Mas é um que. Tipo, o filme não tem nada de história. É só... Quase só luta. É só ele treinando Mestre Invencível? Deve ser isso. Mas é basicamente. Não, é isso não. Tipo, ele é um moleque mimado que acha que sabe lutar muito, só que na verdade ele não sabe lutar muito. Daí um cara, aí chega um lutador lá que ia matar todo mundo e bate nele. Ele tem que aprender a lutar com um cara bêbado lá, que, é um, que ele acha que é um mendigo, mas na verdade é um mestre de Kung Fu, entendeu? <laughs> Maneiro. Não, mas o, o O Karate Kid não era um pouco isso? O, o primeiro lá? Tipo, o velho era tipo um velho todo fudido e tava ensinando ele a lutar. É, de novo, isso, isso aí tem muito em filme de. Sim, virou um trope, né? Exato, tipo, ah, é o. <coughs> o velho que, que parece ser um velho, mas na verdade ele é um mestre de, de alguma arte marcial, entendeu? Sim. E aí, enfim, o que aconteceu? É, esses filmes ficaram muito popular nos Estados Unidos, no mundo inteiro, no caso. Tanto é que, tipo, Bruce Lee, é, ele é. Você fala Bruce Lee todo mundo sabe quem é. Quer dizer, pelo menos você já escutou o nome. Be like water, my friend. É, pelo menos já escutou o nome. pelo Class. menos. Pelo menos alguma coisa sabe do Bruce Lee, entendeu? Sim. E aí, o que começou a acontecer? Começou a surgir várias pessoas que falavam assim, vou dar um exemplo. Ah, eu luto tão bem contra o Bruce Lee Eu vou dar aula Entendeu? Hum. Começou a surgir várias pessoas que começavam a abrir Escolas de luta e dojo E falar que Ah, eu sou mestre no estilo Sacujim babum, entendeu? Basicamente <laughs> Um monte de gente começou, começou, a, começou a surgir muito charlatão Que inventava coisa, entendeu? Uhum. E aí a questão é Pensa o seguinte, você é um cara ignorante Você não sabe de nada, você nunca... Nunca lutou na sua vida, nunca fez nada, aí você vê, pô, esse cara que tá falando que ele luta tão bem contra o Bruce Lee E ele tem umas fotos aqui vestido que, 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 que nem lutador, e ele faz umas poses legais, vou lá aprender com ele, entendeu? Uhum. Não era como se ele pudesse pesquisar na internet, tipo, ah, lutas realistas, tipo, estilos de luta que Sim. funcionam, entendeu? Porque o cara, ele, ele, ele viu ele uma revista, é, entendeu? Ele tá não, série... real, e tipo, e ele viu o que? Ele viu o filme e ele se baseia no filme. Exato. Entendeu? E aí que tá. O filme tipo, é um negócio pra ser teatral, não é um negócio pra ser realista. Uhum. Entendeu? E aí ele vê um cara fazendo igual ao filme, ele pensa: aquele cara ali pode me ensinar. Entendeu? E aí começou a surgir várias lutas, assim, que. Tipo, Alô? Completamente ficcionais, entendeu? É tudo inventado, não existe. O cara, tiraram do rabo, basicamente, inventaram. Algumas têm uma base. Tipo assim, o cara. Vamos dizer assim, o tipo, seguinte, o cara. Aqui, aqui, olha que aqui, não sou nenhum especialista Nem nada, mas é só... Alô? Ah, deu uma travada aqui Não sei se foi pra mim ou pra ti, mas... voltei sei, sei que fez um barulho estranho Mas como eu tava dizendo Não não somos nenhum expert aqui Entendeu? A só tá falando de um ponto de vista estético E técnico, vamos dizer assim Na aparência, entendeu? No caso dessa luta Mas enfim, se você... Se você falar disso com qualquer cara lutador, ele vai você, vai você vai ver que não tá tão errado o que eu tô falando aqui, vai. Que é o seguinte, é muito teatral, é muito bonito, mas não é muito prático, não serve para muita coisa, entendeu? Uhum. E aí o que o que acontece é que começa a surgir vários caras autodeclarados mestres que começam a ensinar essas coisas como se fossem técnicas de defesa, entendeu? Uhum. Tipo, ah, eu vou te ensinar a técnica da mão morta de Tachun entendeu? E os caras começam a inventar coisa e... e tirar coisa do rabo e fazer teatro. Vou te ensinar aquele golpe do Kung Fu Panda que detonou nos caras. <laughs> Vou te ensinar o Kamehameha, o que não é mentira. Hum. Tem várias aí que isso vai ser mais um pouco bem depois disso, vai começar nos anos 90 assim. Mas começa ah. a surgir caras que vão falar tipo, não, eu desenvolvi uma técnica secreta que eu uso o meu ki pra... Pra derrubar a pessoa E tem muito, muito, muito vídeo disso, cara Muito vídeo mesmo no, se você, pesquisa, eu lembro, você vai achar um uh, monte Eu lembro que eu via Muitos anos atrás um cara que usava Energia Chi, assim, ele tipo É Chi, é né? Não sei é, é, tem vários -se. E aí ele Ah, o cara no, no vídeo o cara, tipo, levitava Porra toda, tá ligado? E os caras sei, sei um já merda. é bem, bem mais exagerado mas o, que você vê, o que você vê comum é tipo assim: é um cara. Pro chi, pro chi, tudo é possível, cara. O que você vê, e, e, e aí que o negócio fica muito bom: é, você vê uns gordão, zero. Tipo, o cara parece, tipo assim, zero atividade física. Obviamente. Cara. Esse cara não luta bosta nenhuma. O cara é gordo. Tá brincando comigo. Nem sumou esse cara consegue não. lutar. E aí o cara tá lá de kimono e tal, com, com a faixa preta. E aí ele tá lá, tipo, com as mãos balançando assim. Ele coloca a mão na frente da cabeça do cara do aluno dele obviamente e o cara desmaia entendeu? Ah. Então começou começou a ter essa onda de charlatão inventando coisa e basicamente tudo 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 se resolve tudo se resume até no aluno porque é o aluno que convence a o negócio quer dizer a imagem no caso ele convence como caindo atuando junto entendeu? Tipo, é Tudo uma atuação. Sim. Então, então, voltando aí na, na, no protagonista, Steven é, Seagal. Ele se declara um faixa preta profissional em Aikido. Ele é faixa preta em Aikido? Não sei. Eu duvido. Mas se, creio que não. Creio que não. Mas se você olhar qualquer demonstração de Aikido dele, é, você vai ver que não parece muito verdade. Você que pare... não, não, tipo, não é. Né? Tipo. Não faz sentido eu, já lutando, eu já vi ele lutando eu já vi lutando com tipo gente menor assim que ele porque o cara também é gigante né ele tem sei lá, quase dois metros de altura mas isso também não significa nada e, tipo ele tava lutando lá com o um maluquinho e, e fez <laughs> fez uns golpes tipo nada a ver o cara meio que deu tipo ah fui derrotado só que tipo tá na cara que é exato que é falso que é combinado né é. É, tipo, tem uns vídeos dele que é absurdo tipo assim três quatro cara indo para cima dele ele e ele, tipo, ele ele não se dá nem o trabalho nem trabalho de parecer realista, ele só tipo, levanta a mão dele assim, faz um. um uma ba balançada assim com o cotovelo e os, os caras saem voando, entendeu? Sim, sim. Então, eu já vi. um ou dois. Ou ele. Ele literalmente tem superpoder e tem, consegue fazer telequinese com os caras. Ou ele tá mentindo. Ele tem orgônio muito alto. <laughs> ele tá, tá manipulando orgônio dos caras. Mandando ondas de orgônio pra cima dos caras. É mentira, é mentira, entendeu? Tipo ele é um charlatão. Sim. E. Mas é muita cara de pau, né, velho? E aí que tá, eu acho isso muito, muito sujo, cara, entendeu? Porque quando você vê o um vídeo desses caras, que claramente. É, é claramente falso, entendeu? Você, o cara tá fingindo que ele tem um superpoder de Ki, ele faz uns negócios com a mão e... Ah, ele é basicamente o um Kamehameha E o cara... O aluno dele, aluno de tiras, por que é mais um ator, cai no chão, se joga, ah, morri, entendeu? Uhum. A questão é que, você olha, sempre que tem esses vídeos dos caras fazendo essas, essas apresentações bem exagerada Você olha na plateia, cheio de criança, entendeu? Cheio de, de mulher, de senhora, de velho que o cara vai pensar? Pô, se eu aprender isso aí, eu vou ser invencível, entendeu? Sim Se esse cara consegue manipular o que dele aí derrubar os caras balançando a mão, eu também consigo fazer isso Vou aprender a fazer isso, eu vou ser imortal, entendeu? Aham uhum. O cara vê uma, uma promessa de, de segurança infinita Ah, eu vou me virar uma arma É, e aí que tá, cara Tipo, depois que veio, por exemplo Essa coisa dele ser uma fraude, meio que surgiu Quer dizer, pelo jeito o pessoal já sabia Mas isso só começou a surgir pro público Depois da internet, né Porque na época não tinha muito como saber E outra coisa, o que que dá base para não pensar que ele é uma fraude O filme dele, entendeu uhum. tipo, Ah, no filme parece bem realista Então deve ser assim mesmo Será que o cara chegou no nível que ele, que ele começa a acreditar na própria mentira uma porra assim? É, eu vou chegar nesse ponto, vou chegar nesse ponto, porque existe isso. Uhum. E, e enfim, começa a surgir esses charlatões, mas não é só coisa ruim, entendeu? Tipo assim, os filmes de ação dessa época, dos anos 70, eles também basicamente criaram e popularizaram toda a cena que, que você vê de luta de verdade hoje, entendeu? Vale tudo, MMA, tudo isso surgiu nessa época, entendeu? Surgiu não, né? Mas se popularizou muito com isso. Pessoa viu no cinema e um atrás só que essa questão: tipo assim, para cada 10 caras que estavam realmente ensinando uma luta de verdade, tinha ali um cara que estava inventando coisa, entendeu? Sim, e aí esse cara que tava inventando coisa era o cara que vendia aikido, que vendia é, técnica do, do Master Shin Shunran, entendeu? Sim, e aí você tem essa, essa onda de coisa e isso, isso só vai piorar, principalmente porque. É, americano é preguiçoso. E ele não tem disciplina. <laughs> e ele sabe que é muito mais fácil eu aprender a fazer uns, uns bagulhinhos com a mão e jogar o cara no chão do que eu realmente treinar uma luta, entendeu? Por que eu vou passar horas num, num saco de areia tentando aprender boxe? Porque se eu posso aprender uma técnica de equipe pra derrubar o cara? Entendeu? Uhum. E aí, beleza. E pegou. O quê? Pegou, né? Pegou, cara. Pegou. Tem documentário no, no National Geographic sobre esses caras. Ah, Aliás, é muito bom. Porque, tipo assim, eles, eles basicamente viram um culto, entendeu? Sim. Porque, tipo assim, ele começa com um cara atuando, só que aí ele convence os outros caras que é real, e os outros caras começam a atuar de lixo, mostrando a vontade, entendeu? Por quê? Uhum. Porque se, se, o cara, ele tá, ele tá atuando o negócio ali, ele, ele se convence a atuar, porque se o um negócio for real, ele também vai sair ganhando, porque ele também vai aprender, entendeu? Então, li, literalmente, vira um culto. E aliás, o que é interessante porque se você for olhar esse cultos evangélico mais radical, você também vai ver os, os pastores fazendo um negócio com a mão, assim, jogando os caras pra trás. Sim, sim. Aquela coisa de. Como é que chama? O cara fazer. Sei lá, o cara meio que faz uma, uma catarse ali, tá ligado? Começa a gritar girar, e falar é, em é, língua. É, é, é. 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 Então e aí, é aí meio que todo mundo. As pessoas vão me... <laughs> o pessoal em volta vai meio que olhar e pensar, Pô, faz sentido? Não, não cara sei tá... não, cara. <laughs> não, os cara começam... se eles fazem junto, porra, é claro. É, que e, eles... aí, e aí o cara tá balança os braços e aí todo mundo na plateia cai para trás e sai voando, entendeu? <laughs> assim, é bem parecido. E aí? Que viagem, eu, eu acho. Não, não, não sabia dessa. Depois você pesquisar, se você pesquisar tipo, sei lá, é... Key Blast Martial Arts, negócio né? vai aparecer um monte, entendeu? É, hum. Literalmente, os caras acham que estão Dragon Ball. Né? Os caras acham Dragon Ball <laughs> demais. Eu acho que vai soltar bola Amazing de Martial Arts Master. Tá, mas ainda existe isso hoje? Os caras ainda estão fazendo. Sim, muito. E, aliás, quem reviveu muito isso foi a China. Uhum. Com tipo, um filme? Não, não, não. Eles reviveram isso em, em, né, nesses projetos de revi reviva revivamento. Essa palavra tá certa? Não sei. Revivamento cultural. Porque eles têm um projeto. Hum de restaurar a tradição chinesa que o próprio partido comunista destruiu, curiosamente. Eles tem esse projeto de tipo, restaurar o kung fu, restaurar o tai chi, entendeu? Uhum. E muitas dessas artes marciais é esse negócio de ficar balançando as mãos e fazendo tipo, como se estivesse manipulando o ar e fazendo umas energias, entendeu? Sim. Calma aí, vou chegar. Lá. E aí você tem, é, por exemplo, alguns caras. Que, que criaram esse negócio de ah, eu vou atirar aqui com a minha mão, aqui eu vou derrubar várias pessoas. E aí surgiu um cara, que esse cara ele era. É bem, até bem popular isso. Se não me engano, deve ter uns, uns 30 vídeos no YouTube sobre esse evento aí. Mas basicamente foi um desses caras que era o, o mais famoso. Ele ele até dizia que ele já tinha lutado várias vezes, que ganhou mais de 200 lutas, um negócio assim. E, tipo, tinha vídeo dele É ridículo o vídeo, porque ele é, é literalmente um, um veinho de uns 60 anos Andando, e vem um monte de, Dos alunos dele pra cima dele, e ele só vai, tipo, levantando Os dedos, assim, sabe E, o, e, os, e os alunos dele vão caindo Mostrando pula. o dedo do meio é, pra ele <laughs> ah, se foi. É Literalmente isso E os alunos saem voando Vira cambalhoto, vira mortal, assim Os caras começam a dançar E aí, esse cara Na arrogância dele, falou assim Não, não, não eu sou muito bom, cara a minha energia aqui é tão forte Que eu vou dar eu não lembro quanto que era Acho que era Dois mil dólares Algo assim Ele falou que Ele ia pagar um dinheiro Pra qualquer lutador de MMA Que ganhasse dele hum. Literalmente Ele falou assim ó, Qualquer lutador de MMA Que vier aqui Ganhar de mim Eu te dou tanto dinheiro Entendeu? Sim. E aí o um lutador lá da Se não me engano eu não lembro que cara lutava Mas era um lutador tipo Normal Nem era um cara bom Entendeu? Era um cara Que só fazia luta Ele aceitou lutar com hum. o cara e eu <laughs> adivinho só. Adivinha o que aconteceu? O cara ganhou? Não, não, o, o velho chegou lá, levantou o dedo e o cara saiu voando. Claro que Não, não. É exato, porque. Se... É claro ah, que não, cara. O não, cara não, não. Deu um soco na cara do velho, o velho desmontou, caiu no chão não sabia o que tava acontecendo. <laughs> Ué, mas se eu fosse o velho, eu, eu, eu pegava tipo, uma grana e falava: Olha só, vamos combinar aqui, cara. Era só brincadeira, tá? Não, mas até, tipo, até... Alguma... É, mas até quando ele pode fazer isso? Entendeu? E aí que tá. Mas... O cara já tá velho? Beleza, mas aí, aí que tá o negócio. É, <laughs> eu acho que ele fez isso porque ele tava acreditando nos poderes dele, entendeu? Ah, que daí entra no, no assunto mesmo do. Exato. O cara cair na própria mentira. Exato. Né? Tipo assim, ele mentiu tanto, mas tanto que, tipo assim. Até, até onde vai a mentira, entendeu? Tipo, ele, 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 ele se convenceu. Entendeu? Uhum. E isso com certeza aconteceu com o time em É um negócio bizarro, porque. É, isso é um negócio bizarro, porque, por exemplo, pensa na, na visão do Steven Seagal. Ele tava fazendo tudo aquilo, é, fraudando toda aquela imagem, aquela coisa, e ganhando muito dinheiro e... e ele sai na rua e todo, e, mundo vivendo bem, e todo mundo acredita. É, todo mundo acredita, então, tipo, chega num ponto que ele pensa, é, mano, sou foda, é isso aí. E aí, vol tá e aí voltando na questão lá que eu tava falando do... faz um tempo já, né? Eu tava falando do Anderson Silva... Quando o Steven Seagal falou isso aí de, ah, não, eu que ensinei aquele chute pro Anderson Silva, sabe o que o Anderson Silva fez? Hum. Ele falou assim, é, foi ele mesmo, legal, foi um chute muito bom. Aí eu pergunto, por que, que o Anderson Silva fez isso? É óbvio, porque o Steven Seagal, ele é famoso, entendeu? Todo mundo conhece Sim. ele, Sim. e Sim. ele é um lutador que, que, tipo assim, a sua avó até conhece, entendeu? Uhum. E aí você, você, tipo, ganhar uma luta com um chute que ele te ensinou vai, vai ser bom pra sua imagem, não só falar, é, foi ele mesmo, entendeu? viram meio que uma teia assim de, de mentira. Exato, e aí, tipo assim, o Anderson Silva diz isso aí, e eu, e, tipo, se você falar, pô, ele usou o chute que eu ensinei pra ele mesmo, pô, então eu sei lutar mesmo, entendeu? <laughs> é, cara, mas é um bagulho meio. Eu não consigo imaginar como é que funciona isso, porque, tipo, é muito. E, e aí, de novo, tipo assim, ele vai lá tirar foto com o Putin, tipo, ele tem reunião com o Putin lá, e os caras apertam a mão lá, e, e, e aliás, ele, ele tirou cidadania russa, e o Putin foi pessoalmente assinar a cidadania dele. Olha só. E aí, é, nesse ponto. Não sei como é que seria a minha reação para isso. Não, é, exatamente. Eu, que por, eu começaria a acreditar e também. E por que, que o Putin fez isso? Porque o Steven Seagal é uma figura famosa no mundo inteiro, então ter uma foto com ele é uma boa, boa coisa, entendeu? É, sim, então o Putin pensou: sim. pô, se eu tiver um vídeo ali, abraçado com o Steven Seagal, vai ser muito boa a imagem. Beleza, chama ele aí. Ele fez, eles fizeram uma entrevista junto, né? Sim. Steven, o Steven Seagal é tipo do lado do Putin, é tipo. Uma, ele parece, Putin parece uma criança, né? <laughs> Exato. Que ele é bom baixinho. E aí, e aí de novo, mesma coisa que a gente tava falando do Lukashenko. Entendeu? O, o cara o presidente da Bielorrússia Pô, se o Steven Seagal estiver comigo, as pessoas vão, vão gostar mais de mim porque tem um ator famoso aqui de Hollywood junto comigo, sendo meu amigo, entendeu? Sim. Então. Sim. E, e, entende o que eu tô falando? O cara começa. A, o ego dele é inflado pela própria coisa que ele criou. Que é uma mentira. Uhum. E, aí, e aí você tem... E também, e, e, e essa é a questão, cara, tipo... Tá, digamos que ele continue fazendo isso pro resto da vida dele. No máximo vai ter o quê? Vai ter, tipo, gente falando na internet, mas, tipo, quem é que vai realmente estar tá disposto aí e falar... Ah, é quer saber, cara, isso é uma fraude, eu vou lutar com você e agora eu vou te destruir, tá ligado? Ele não vai aceitar. E, tipo, mesmo que alguém faça isso, ele vai falar, né... Exato. Não, né, você é muito fraco, Exato. tá ligado? E é tipo... Ele já tá num nível onde ele não precisa mais fazer nada. É só continuar até morrer. Mas aí que tá. Ele, ele, ele entrou num nível de fraude que é perigoso. Hum. Porque é o seguinte: é, não sei se você sabe. <laughs> essa parte, é, eu, tento, eu tento ser sério, mas é muito engraçado <laughs> Não faz sentido é. nenhum. Ele. Literalmente. É, tem um seriado dele. Que não ficou muito famoso, mas tem um seriado dele. Onde ele virou um policial de verdade. Não tô exagerando. Tipo, era literalmente. Sabe aquele, aquele negócio que tem na. Não sei se ainda tem, mas tinha. Uh, na Band, se não me engano, da polícia e tal. Programa... Assim. Sim, sim, programa policial. Exato, programa policial lá, que era né? tipo, basicamente um câmera dentro da viatura. Os uhum. caras fizeram isso, só que o Steve Sego era policial de verdade, não era mentira, ele realmente era policial. Caralho, então, tipo assim, que não morreu, velho. É, boa pergunta, foi, acho que foi bem controlado o negócio ali. Mas era tipo, ele ensinando o policial a atirar, entendeu? E ele, e ele falando, <laughs> tipo assim, não, porque eu sou o um mestre da, de armas e eu, tipo, eu demorei Caramba. muito tempo a aprender com essas armas. Eu sou faixa preta em Glock. <laughs> era mais ou menos isso. Então, tipo, o cara completamente. A fraude dele tá indo tão longe que, tipo assim, pessoas de importância real estão começando a acreditar, entendeu? Começando a atender 100%. E aí que tá. Chamaram ele, olha só. A polícia de... de não lembro que, que lugar que era, mas a polícia de algum lugar nos chamou ele para dar um treinamento de como os policiais deveriam reagir quando tivesse um tiroteio em escola. Nossa! É era... <laughs> tipo assim, imagina, tá um cara atirando na escola lá, o um molequinho maluco americano atirando na escola, aí chega os caras, hum, nós vamos usar o treinamento do Steven <laughs> <e> Seagal agora. <laughs> Eu vou, eu, vou, eu vou mostrar o dedo do meio pra ele, ele vai cair no chão. Eu vou, eu vou, eu vou acenar a minha mão assim, puxar o cotovelo <laughs> dele e ele vai sair girando. <laughs> e não um peão. Não, mas aí. É... Isso já entraria no outro negócio que é a questão. Mas ah, não. não vou... Falei. Eu ia falar do negócio das da school shooting em si, né? Que já é um negócio meio bizarro. Sim, isso é um fenômeno bem americano. Não, e é, e é um negócio tipo. Geralmente os caras usam um SSRI, né? Tipo, antidepressivo, essas porra. Aí tem todo um. Aí às vezes é numa cidade que, tipo, quase não tem habitante. É aquele caso lá do Adam Lanza lá, Exato. mas... Bom, isso daí já muda de assunto. É um assunto bom. É um assunto bom, mas. Não sei se você quer falar disso. Eu vou. Cara, dá pra dar uma pausa? Dá, ué. Ou melhor. Faz um Vamos fazer a pausa sem dar. O que? entendeu a piada? Ah, Sexo? <laughs> essa é a piada? É, essa é a piada. Bah, tá, eu vou fazer um café, eu já volto. Esquentando o leite. Esquentando o leite? X, eu, go eu gosto de leite quente então. Ah. Com lactose. Corta tudo isso daí, tá? Corta o episódio inteiro, cara. Vamos postar outro dia. Por quê? Não, tô brincando. Não, tô só. Mas é, eu acho que essa dinâmica é melhor, cara. Porque quando eu bebo, eu fico um pouco mais quieto, tá ligado? E aí você tem... Tipo, fica o episódio mais... Tipo, eu fico mais co-host mesmo, tá ligado? Quando você bebe. É, eu não tô bêbado, mas eu bebi. No serviço? No, no emprego? Não, não. Eu não tô bêbado. <laughs> não vai me demitir, hein? Tô só esperando esquentar aí. Tá, enquanto você faz isso eu vou mijar ali. O que você tá tomando aí? Agora nada. Eu já tomei tudo hoje. Alô? b b b b Viriato! Beis, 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 beis. Alô? Isso teve graça na... <laughs> na terceira vez que você fez agora. Não, é. Mas uh... Você não pode mais usar agora Based, né? É, tem que ser, tem que que ser outra coisa. Não acabou. Mais. Não pode mais falar cringe, não pode mais. É. Que bom. Poder falar, pode, mas. É. Os caras conseguiram tornar a, defini tipo, a definição da palavra nela mesma. Alô? Alô? <laughs> não, o cara não vai começar de novo com isso daí. Cara. Como é que tá a internet aí, aliás? Melhorou? Deu uma arrumada aqui. Então, é. Cara, aliás, essa parada do Steven Seagal. Uh, tem um, um podcast que eu acho bom, só que ele não é. Uh, como é que chama? Nosso. Uh, não é conterrâneo, né? não é Não é brasileiro. Então, então pode recomendar, porque aí não faz. É, como é que chama? Eu não consigo terminar uma frase. Tá difícil, hein, bicho? Porra. Oh, mas isso foi o álcool que fez isso daí. Ah, eu tinha uma memória muito ah. boa, cara. Quando eu, quando eu era mais novo, minha memória era muito boa. <laughs> era <mais> no... <laughs> Agora eu não consigo mais lembrar das palavras, cara. Eu tô vendo. Eles não são nossos. É, então, é... Então, então, quando, quando você consome álcool você fica mais quieto, porque você não consegue falar. Depende. É... Eu ainda não lembrei da palavra. Como é que chama quando é quando tipo os dois estão no mesmo ringue? Eles estão competindo, competidor, competição. <laughs> Ou então é um podcast que não está em competição com o nosso porque ele é gringo. É... Claro que tá Cam... não. <laughs> os caras são internacional, né? Uh, é Come Town, tipo Come de de porra e town de cidade, sei lá, town. E. É, um, é uma parada de comédia, os caras são comediantes, literalmente. Tá? E eles falaram do Steven Seagal E tem uns takes engraçados lá. Que são bem diferentes dos que tu deu, assim, tipo, são mais de comédia mesmo. Se alguém quiser tiver interessado. Tá vendo? Quer dizer que eu tô no cê, serviço. Cê tá dizendo que eu não sou engraçado, é isso? Não. <laughs> Olha. Você, ó, você não é comediante profissional, cara. Como não? Não adianta querer, não adianta querer ser tudo, cara, Ao mesmo tempo. Verdade, então você, tem, você vai falar que, fazer... que luta o aikido daqui a pouco? <laughs> eu tenho que fazer um especial de, de stand-up no Comedy Central aí, eu... <laughs> Ui, e aí. galera! Vocês ouviram falar dos judeus? Nada, ia fazer piada com isso não. Acabou, né? Isso já passou da, é já passou sério. da fase. É. Os caras <laughs> brincam com coisa séria, velho. Tu viu que o teu vídeo caiu, né? Qual deles? <laughs> o top 10? Ah, já, tipo, todo mês caiu um agora. Tipo, deu, o canal deve ser deletado, sei lá. Esse mês que vem. Mas se eu fosse tu, eu dava graças a Deus. Não, não tô muito preocupado, não. Não tenho, não tenho muito apego a coisas materiais. Eu sou, sou Zen. <laughs> tô, colocando em, tô colocando em prática os princípios do Aikido. Nossa. Meu, o teu ti é tá muito alto para se preocupar com. <laughs> Mas é. O que a gente tava falando mesmo antes de, da pausa? Do. Das participações na vida real do Steven Siegel. Dele falando em... tiroteios em escola. Ah é, exato. Aí a gente entrar meio que nesse assunto de... É que eu sou mais especializado em coisa de doente, tá ligado? De. Uh, vamos falar da conspiração por trás do não sei o que Podia até fazer um canal sobre isso. Na verdade, eu vou fazer um canal te refutando, refutando todos os seus vídeos. Vai lá, faz um, faz um speedrun, Se <laughs> Você consegue refutar todo o tempo? Tribalismo. Não, não. Isso daí é pseudociência, cara. É. Como é que fala? A antropologia moderna já não considera tribos. É um, é um termo ofensivo. <laughs> vou fazer um vídeo. Refutando. Por favor. À vontade. Mas é, uh, teve aquele Adam Lanza, né? <risos> <Onde> <risos> é que... ótimo, ótimo, ótimo jeito de começar o assunto. Mas é, teve aquele Adam Lanza, né? <laughs> Ué, porra. A conversa continua. <laughs> Mas é, teve aquele... <laughs> Ué. Teve aquele Columbine, né? O tal de Columbine. Daqueles dois garotos... Brancos, né? Não, não, é, vamos, virou estereótipo, né? Vamos Hã? deixar isso pra outro episódio. Pro um negócio mais. É que eu tive uma ideia aqui. Então vamos deixar isso pra outro lugar. Qual que é a ideia? Dizer, não... Essa ideia não vai dar certo, esquece. Ué? Qual que é a ideia? Não, não, não era um negócio aí, tipo, ideia, nada a ver. Mas eu, tipo... Ué, se não vai dar certo, fala aí. Não, não vou falar. Per... Me manda no zap Eu posso, eu posso desenvolver mais depois Mas um, um cara que a gente precisa fazer um episódio Porque é muito engraçado a história dele É o Elliot Ah, sim <laughs> Mas deixa mais pra frente Elliot Smith, né? Pô, grande cantor uhum. é, Falando em cantor, adivinha quem também já, já Já gravou CD e já Já tentou ser cantor O próprio? Steven Seagal, cara Porra, eu tô falando Sidney Magal e Steven Seagal são quase a mesma pessoa, uhum. cara e, e o Cisne Magal ele tem tipo umas danças coreógrafas lá, tipo, também já combina, tá, né? Aí não é à toa que eu confundi os dois. E vai dizer, cara, depois pesquisa os dois. Não, eu, eu falei na hora que você disse, parece um pouco mesmo. Mas... Yeah. É. E o nome? Mas enfim. O que, que mais. Não, eu daqui a pouco eu... Vamos continuar, né? Ah. Só pra finalizar, entrar na reta final da questão dos. Beleza, é. vamos lá que daqui a pouco tem tenho que cagar. Aí. Eu também, já tô com. Já tô tendo uns movimentos aqui já. <laughs> não, é isso que dá num cagar antes do programa. É, não, a, gente tá, a gente tá fazendo no poop, eu vou perder o No Pub hoje. É. <laughs> é, vai lá. Mas aí. É que nem a gente tá falando. Tipo, ninguém vai desafiar o Steven Seagal pra uma luta e mesmo se ele ele não vai aceitar. Mas uma coisa que interessante aconteceu é que a gente tá falando. É, que volta bem no começo do programa, que foi toda a ideia da, da China de reviver as tradições marciais deles é, Antigas que foram meio que mortas, né? especial com Kung Fu e o tai Chi e aí eles estão o governo mesmo chinês está promovendo muitas pessoas a praticarem kung fu e tai chi e promovendo mestres de kung fu e tai chi hum. e aí tá mas espera o tai chi ele é uma luta de fato não, ou ele é completamente cara fraudado? essas lutas chinesas aí é, com exceção de algumas poucas mas essas, essas lutas chinesas são muito mais coreografia do que de fato luta prática entendeu Uhum. Então, tipo assim, é o ponto que eu vou chegar. E aí o governo começou a... O a, a, que eu falei? A promover. Começou a promover esses mestres de artes marciais aí. E aí esses caras, de novo, entraram numa, numa onda... Na mesma onda do Steven Seagal na mesma onda desses caras que fazem coisa de que. Eles começaram a achar que eles eram tipo invencíveis, os mestres supremos, porque agora, tipo assim, eles têm um governo gigantesco da China patrocinando eles. Estão ensinando um monte de gente, entendeu? E vai pensar, pô, eu sou realmente o um mestre, não é verdade? E aí o que acontece? Isso aí isso hum. é um fenômeno interessante até é, A China tinha uma, uma crescente cena de MMA ali, entendeu? Só que como o MMA é visto como algo de fora, como algo ocidental Eles começaram a meio... Americano Exato, americano Eles começaram a meio que suprimir aquilo ali um pouco, entendeu? Uhum. E aí começou uma propaganda bem grande, tipo assim Ah não, essa luta estrangeira ela é ruim, ela é fraca ela nunca ia superar o nosso Kung-Fu, o nosso tai Chi, entendeu? Sim E aí nisso aí, surgiu um, um lutador de MMA ali Que nem, é, não, nem um cara... Tipo, se eu não me engano ele nem era lutador profissional, ele tinha uma academia Ou algo assim, mas ele praticava bastante E aí ele começou a desafiar esses, esses caras que eram tipo bem arrogante falando que ah não é, O tai Chi derrota qualquer arte marcial do mundo, o Kung-Fu supera qualquer kickbox ou algo do tipo, entendeu? E ele desafia os caras. E os caras falaram, não, não, a gente aceita. Entendeu? Uhum. E aí, adivinha só o que aconteceu? De novo, o cara do MA. O cara apanhou. O cara do, <laughs> do MA foi lá e destruiu os malucos, entendeu? Tipo, era, e, era, e era um negócio feio, era tipo o cara dando joelhada no nariz do maluco, e o maluco <laughs> não conseguindo fazer nada, entendeu? Porque, de novo, o que é prático não é muito bonito, não é muito teatral, entendeu? Isso, isso é uma Sim. coisa difícil de lidar pra pessoa que fantasia muito. Que é que a realidade ela não é muito bonita, ela não é muito teatral. Ela é bem, bem simples, ela é bem feia até, entendeu? bem chata. É bem chata. É se, olha, olha se você colocar toda, todas as lutas, todas as entre aspas, artes marciais no espectro, você vai ver que quanto mais feia ela é, mais efetiva ela tende a ser, entendeu e quanto hum. mais bonita, mais teatral ou menos efetiva ela tende a ser. Porque tipo assim. Você tá numa... Tá, vamos supor o seguinte. Você tá num cenário de briga. Você tem que brigar com o cara. Você vai ficar dando um, uma, um, umas piruetas de Kung Fu? Você vai ficar, tipo... Vai <laughs> fazer aquela... Como é que chão? chama aquele... Como é que chama aquele, aquele golpe lá clássico do Karate Kid? Que o cara faz o... Ele levanta os braços é, e faz os... que nem uma arma. É, e, é o chute da garça, <laughs> sei lá. Eu... É tipo, velho, tu não vai... <laughs> tipo, não serve pra nada. Aqui, Mas cara. eu já vi... Não, eu, ironicamente, falando disso, eu já vi um vídeo de, de uma luta, tipo... Eu não sei se era... Gra... É, tipo, os caras inventaram, né Mas era uma briga de rua, aparentemente O cara meio que fez esse essa golpe, todo mundo meio que começou a rir E no fim o cara acabou Metendo a porrada no, no outro maluco Então não sei, talvez o tio aí do cara tava É, tá, o orgulho dele tava tá... <laughs> Mas, não, e aí você pega Você pega, por exemplo Qual que é o negócio mais efetivo Pra defesa pessoal? É literalmente você lutar Contra todas as regras que a gente luta, entendeu É literalmente Krav Maga, que é Chute no saco, dedo no olho É Enfiar lápis na garganta do maluco, é. Copinho na orelha, entendeu? Tem uma Estourar luta, um tipo, tem uma luta russa, não sei se você já ouviu falar daquela sistema. Sambo? Sambô já é competitivo, mas acho que ele tá falando outra coisa. Não, é, é sistema, literalmente o nome da luta. É... Não, não conheço. Com Y, assim, sistema, e, tipo, é bem parecido com Krav Maga até. Não, mas é, é porque e... é efetivo, eu não gosto de defesa, é defesa pessoal. Sim. Tipo, não, você não vai ter um campeonato de Krav magá, porque Krav Maga é o. O negócio é você incapacitar o cara, entendeu? Tipo, é realmente defesa pessoal eu Eu me lembro de um vídeo do... do Sverig, que a gente já falou dele. Você de... <laughs> tem que mordeu a garganta do cara, não é isso? Não, é, ele, ele, ele... tava ele e um outro cara... Eu acho que foi naqueles encontros que ele fazia na Europa lá. Uh, e tava ele e o outro cara... Tipo, gravando assim o vídeo e ele falou. Não, então é, pra você ganhar uma luta, você tem que fazer uma luta natural, tá ligado? Tipo, enfiar os seus dedão no olho dele, é. dar chute no saco, tá ligado? Foda-se. Não tem regra. O que já é meio exagerado também, né? Tipo. Mas se você tá numa situação de vida ou morte, é assim que vai ser mesmo. Cara. Exato. Você não vai, exato. Você vai pensar, não, não vou, não vou encostar no, no saco dele, não. Não vou encostar no olho dele, não. <laughs> é sujo, mas é pra você sobreviver, entendeu? Se, se uhum. você tá numa situação extrema, é isso que, é isso que vai, vai funcionar, cara. Só que a questão é, quando você tem, por exemplo MMA, quando, que você tem Uma, uma luta com regra estabelecidas e tal Quando você tem, por exemplo, Pride Pride é um exemplo muito melhor Você vai ver que vai ter artes marciais Que vão ser muito mais propensas a ser usadas Ali do que outras, entendeu? Você não vai ver o cara dando, dando um golpe de kung fu ali Entendeu? E esse é o ponto Pride, você diz Pride, conhece o Pride? Era, uma, era tipo uma organização de luta Que tinha uma série diferente Do, F, do que o UFC ah. é hoje, no caso também nunca ah, tá. viu Pride? Não, quando você falou Pride, eu já imaginei bater nos caras no meio da, da parada gay. Né? <laughs> não, cara, Pride era uma organização japonesa, se não me engano, de luta. Pô, era a melhor, a melhor época do MMA, cara. Você só, hum. só tinha luta da hora. Eu tenho que me, me informar melhor disso daí. Cara. É, e aí, enfim, esse cara aí do, do MMA chinês destruiu, começou a destruiu um monte de, de, de mestre de tai chi com Fu e aí os caras tipo assim ele derrotava um cara e logo em seguida já aparecia um cara desafiando ele entendeu tipo assim ah não esse mestre aí esse mestre ele não era tão bom quanto eu eu vou te derrotar entendeu <laughs> e uhum. aí ele... mas isso foi agora sim é, esses, nessa... esses anos atrás acho que tipo 2000 nessa tentativa de reviver o a, tra a tradição é, tipo, chinesa foi recente tipo 2016 2017 você não ganha esse... hum. e, e, e aí esse cara começou a se fuder muito entendeu porque basicamente ele tava pegando o símbolo da China e jogando os caras no chão e descendo a cacete nele, entendeu? E aí isso, isso começou a pegar muito mal, e aí o cara foi, tipo, teve o, o, o crédito social dele bloqueado Recebeu a ameaça de morte, entendeu? É, virou tipo inimigo público praticamente E tudo que o cara fez foi aceitar o desafio Só que aí entra uma questão interessante Que é... E, tipo assim, você pode fazer até ter um debate aí do, do, do... Se o cara fez foi certo ou não, entendeu? Porque de um certo modo ele, ele realmente feriu o ego nacional aí com a atitude dele, vamos dizer assim. Entendeu? Ele pegou lá um, um. O governo tava colocando pessoas como símbolo da cultura tradicional chinesa, ele foi lá e literalmente quebrou os caras na porrada, entendeu? Uhum. E é interessante, porque nas primeiras lutas dele tem uma luta que até é bem ridícula. Tipo, ele literalmente destrói o cara umas três vezes, ele joga o cara no chão, ele joga o cara no chão, para uma luta e recomeça a luta, sabe? <laughs> Eles fazem isso umas três vezes, e aí, no, e aí tipo, depois da terceira vez, eles param a luta. E aí chega o juiz e fala que o outro cara que caiu foi derrubado três vezes ganhou a luta, entendeu? <laughs> Sim. Meio que tentando passar a imagem. Exato, tipo, ah, olha só, finalmente alguém derrotou o cara. E, enfim, é. mas essa, essa coisa da luta do, do Kung Fu, essas porra que ficaram populares ali na, com esses filmes e tudo mais, não chega a ser necessariamente coisa chinesa tradicional, né, de certa forma. É, é, Porque o que, o que ficou teatral ali acabou ficando através dos filmes e tal, eles meio que estavam tentando reviver o que eles mesmos criaram, Sim, só que tipo... Ou, sempre... ou tô errado? Sempre foi... Sempre... O negócio do, da, das lutas chinesas era um negócio muito mais cerimonial do que prático, entendeu? Tipo, tem lenda e tal, as lendas de pessoas que lutavam contra, contra bicho e tal, okay. lutavam contra tigre, e aí surge aquele negócio de estilo de sei lá o que, estilo do macaco, estilo do, do, do tigre. E era o cara que um cara lutou com o tigre sei lá quando e aí desenvolveu a luta. É, é lenda, entendeu? É, é mito. E aí isso serve pra muito bem formar a identidade de um povo. Só que ali é cerimônia, não é um negócio prático. Não é um negócio que você colocar no uhum. rank, entendeu? E aí eles não conseguiram diferenciar isso aí. Eu acho que tá tipo. Quando eu pego aquela parada do, do Sumo também, tipo. É também um negócio bem... É... Belança é japonês, se não é me engano. Mas é uma pegada também, bem. Tipo, um cara daqueles não consegue lutar ou se defender meio que na vida real, eu acho. É, depende. Uh, eu, eu não diria com, sei lá, com estilo de luta, mas eu também não entendo muito não, bem. É, pô, com certeza o cara do Sumo conseguir se defender, pô. Os caras são atléticos, eles estão competindo. Entendeu? Essa é a questão. Tipo, você não tem uma competição de Taichi, de competição de Kung Fu, entendeu? Não tem um campeonato hum. disso. Porque se você for, ele vai ficar esportivo. Ele vai perder todo aquele, aquele monte de pirueta vai ficar prático, entendeu? Sim Ele vai virar outra coisa, porque, porque aquilo lá não serve pra nada Mesma coisa, você pega todas essas artes marciais de mentira, nenhuma delas tem competição, tem campeonato, entendeu? Uhum. Porque a partir do momento que você tem um campeonato, você vai ter que estipular regras e, você, e os caras vão ter um meta, entendeu? Vai ter o, as estratégias que funcionam pra ganhar ou perder, entendeu? E aí, os caras vão perceber sim. que a maioria dos golpes ali não serve pra nada. Por que eu vou ficar com as minhas pernas abertas aqui balançando os braço Não serve pra porra nenhuma. Sim, sim. E aí, como é que você vai ter um campeonato de Aikido? Vai ser o um, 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 um Steven Seagal ali parado e no um monte de aluno. É quantos alunos ele consegue derrubar? É isso? Esse é o, essa é essa competição? Quantas crianças ele consegue Quantas derrubar? Quantas crianças ele consegue jogar? Eu lembro aquele, aquela imagem do cara, tipo. Não importa o tamanho do seu adversário, sempre. Sempre deu o seu máximo. <laughs> sempre, o, sempre o de... É exatamente uma criança assim. Eu preciso cagar, velho.